O município de Itaperuna pagava pelo transporte escolar um valor superfaturado, pagava mais de R$ 5,00, enquanto o Estado só pagava R$ 1,30. Era um contrato de mais de 3 milhões. Graças àquelas manifestações, o prefeito, que já havia renovado o contrato, voltou atrás, fez uma licitação e caiu para R$ 1,6 milhão, graças àquelas manifestações. E de imediato a passagem caiu de R$ 2,20 para R$ 2,10, mas é muito pouco. Quando que na história do município de Itaperuna você ouviu falar que a empresa voltasse atrás e diminuísse o preço da passagem? Nunca. Então muitas vitórias já aconteceram. Não, mais que isso, a passagem não subiu, né, Adilson? Não, além de não subir, ela caiu. Ela caiu. Então, não, foi... assim, então eu queria dizer só assim. Agora, esses idiotas aí, esses vassalos do poder público, sim, aqui em Itaperuna, eles ficam numas tentativas patéticas, desesperadas, de fazer média com o governo. Sim. Dizer que não aconteceu nada, pelo amor de Deus, é se fazer de cego, é dizer assim, eu sou estúpido. É? Ah, pelo Mas amor é o que Deus. Acontece, Adilson, porque eles tinham o costume, eles têm a cultura de comprar jornal, comprar rádio. Só que hoje, através do seu blog, através do Facebook, eles não têm como controlar, eles não têm como influenciar de Perdeu. Maneira significativa isso. A casa caiu! Exatamente. Então, por isso que eu falo, o resultado eles vão ver daqui a 3 anos. Porque se o trabalho não for bem feito, não vai adiantar manipular, não vai adiantar comprar. Eles vão sentir o resultado daqui a 3 anos. Então, mais uma vez, eu queria agradecer, entendeu, o seu trabalho de servir como um portal da transparência de Itaperuna, entendeu, como uma voz de Itaperuna, de certa forma. Obrigado. E que você precisar, pode contar com a gente. Valeu, Oliver. Obrigado pela vinda. Pode Presidente, estamos às ordens, tá? Podem ficar à vontade. Aqui a gente não para, não tem intervalo, é o vivo, é direto. Sintam-se à vontade, né, para passar aí para outro ambiente. Bom, gente. Conversei então com Oliver Trajano, presidente da União dos Estudantes da Peruna. Conversei também com o presidente do CEP, o Sindicato Estadual dos Profissionais de Educação. E quero aqui repetir, quinta-feira que vem, Assembleia dos Professores, prefeito não pagou o aumento, eles vão parar, hein? Vão parar. A maioria dos professores quer parar até que o prefeito tenha a coragem de pagar, se tome a atitude de pagar. Meu amigo Super Tuca, chega pra cá. Chega pra cá. Vamos continuar trabalhando aqui, tá? Na TV Itaperuna.tv e no blog do Adilson Ribeiro. Seguinte, eu queria falar sobre um assunto. Hoje é sexta-feira. Eu queria falar sobre um assunto que dominou, né, a opinião pública durante essa semana, que foi o caso daqueles funcionários de uma drogaria da cidade que se apropriaram indevidamente do dinheiro que estava na carteira que uma cliente esqueceu na loja. Então, eu ouvi todos os comentários, estive analisando profundamente o caso e cheguei à conclusão de que é o seguinte. Eles erraram, sim. Agiram desonestamente, sim. Mas depois de tudo que eu ouvi, eu cheguei à seguinte conclusão. Eles podem se regenerar. Eles têm recuperação. Por quê? A pessoa fazer o que eles fizeram é sintomático, é sintoma de que podem fazer muito mais. Falei aqui um ditado que meu pai dizia, quando era criança, eu não me esqueço, qualquer coisa que a gente chegasse em casa de diferente, meu pai queria saber de onde tinha vindo. Que é isso aí? Que pirulito é esse? Quem te deu? Né? Que papagaio é esse? De onde arrumou essa pipi? Espião. Queria saber quem tinha dado, se realmente era dado, fazia a gente voltar lá onde a gente ganhou para dizer, para explicar, para provar que ganhou e não roubou. Né? E meu pai dizia que quem rouba um milho, rouba 1 milhão. Né? Mas, eu quero dizer aqui, com todo respeito à memória de meu pai, que há exceções. Existem pessoas que erram, se arrependem e se regeneram. Eu quero dizer hoje, depois de ter conversado e ouvido muitas manifestações, que eu também acredito na recuperação desses dois funcionários. Todo mundo merece uma segunda chance, não é, Tuca? Claro, sem dúvida, então, sem dúvida. E eu tomei conhecimento de 2 casos, comprovadamente, onde as pessoas furtaram uma única vez, foram apanhadas em flagrante, como esses dois foram, se arrependeram, se envergonharam do que fizeram e nunca mais repetiram. E tiveram, e têm até hoje, uma trajetória de conduta correta. Então eu creio que com eles também poderá acontecer o mesmo. Eu creio que, de repente, o ocorrido
vai ser uma lição que eles nunca mais vão esquecer e nunca mais cairão em outra. E poderão reconstruir e continuar tocando a vida deles. Reconstruir a imagem que ficou arranhada, desgastada, e tocar a vida em frente. E tendo sempre em mente que não se pode apropriar-se de coisas que não são nossas. Não podemos nos apropriar de coisas que não são nossas. Isso é apropriação indébita, isso é desonesto, isso é crime, isso é covardia, isso é ruim, isso é péssimo. E tenhamos sempre cuidado. O Flavion Purificati esteve aqui participando do nosso programa nesta semana e ele relembrou outra frase que é muito usada também: a ocasião faz o ladrão. Cuidado com a ocasião. A tentação pode ser maior, né, do que o seu desejo de andar de maneira correta. A tentação pode ser maior do que você. Você cair em tentação e deixar que a ocasião te transforme em um ladrão. Cuidado, porque você pode não ter a sorte de se recuperar depois, pode não ter tempo de se regenerar depois, e ser uma vergonha para você e para a sua própria família, e se perder. Tá? Cuidado. Eu aprendi uma outra lição. É uma ilustraçãozinha que contam por aí. A tentação é como um passarinho. Você não pode impedir o passarinho de pousar na sua cabeça, mas pode impedir que ele faça ninho na sua cabeça. Mesma coisa é a tentação. Quando ela vier e pousar sobre sua cabeça ou entrar no seu coração, afugente-a. Toque ela dali, assim como você pode fazer com o passarinho. Ok? Meu amigo Supertô, e aí? O quê? Você está muito calado, só observa. Estou quieto, tranquilo. Você está fazendo treinamento? Vendo esse trabalho aqui que o Antônio Carlos está fazendo à frente do Sindicato dos Professores. Um trabalho realmente muito bonito. Um trabalho realista. Uhum. Um trabalho que os professores têm o seu direito. Ninguém está pedindo aumento de salário, não. Está pedindo o quê? O salário real, que é comprovado por lei. É como a Dilson me contratasse aqui para trabalhar para ele aqui. Quanto que é o salário mínimo? 678, né? Isso mesmo. 678. Ô, Tuco, eu vou, no momento aqui, eu vou te pagar só R$500. Não pode pagar 678, não. Mas daqui a um mês, dois meses, vou te pagar 678. Aí daqui a dois meses, ele não me pagasse o 678. Ele tá errado comigo. Se eu não te pagasse o 678, eu estaria sendo 171. 171, não é isso? Então os professores estão pedindo aumento de salário, não, gente. Estão pedindo o salário original da categoria. Que eu acho que é isso mesmo, 678? O salário mínimo é R$678. Mas do professorado é isso mesmo? Não, é 800 e poucos reais. E eles estão ganhando 680. Praticamente, gente, um salário mínimo. Gente, pelo amor de Deus. Se você é um engenheiro hoje, se você é um médico hoje, se você é um advogado hoje, analisa direitinho. Quem te ensinou o beabá? Antigamente não existia professor, era só professora, né? Foi a professora. Você acha que uma pessoa dessa merece ganhar 700, 800 reais? Se você é um médico, um advogado, um engenheiro, você acha que uma pessoa dessa que ensinou o beabá, o ABCD, merece ganhar uma mixaria dessa? E uma mixaria dessa, nem um gari que varre rua não merece ganhar. Eu acho um gari que varre uma rua, que limpa a porta da sua casa, teria que ganhar no mínimo
dois salários mínimos, faixa de R$1.500. É o que eu acho. Mas o que que o poder público faz? Nada. Eles votam no aumento dos seus salários. Dos próprios salários, né? E eu tive ontem, com o pessoal do Banco do Brasil, ali em frente ao Banco do Brasil, os bancários que estão em greve. Sabe quanto que eles estão pedindo de aumento? Sabe quanto, Rubê? 5% de aumento real. 6%. Não, 6% é a inflação, mais 5% de aumento real. E menos do que a inflação. 5% a 6%. Aí chega no final do ano, não vou citar nome de bancos aqui, porque eu não tenho nada com isso, né? Se é Banco do Brasil, se é Bradesco, se é Itaú. Ah, o banco tal teve um lucro no final desse ano de 29 bilhões. Bilhões de reais. E não pode dar 5 ou 6% aos seus funcionários? Claro que pode, né? Claro que pode. Quanto que ganha o banqueiro, Ribeiro? O banqueiro? O banqueiro, dono de um banco. É, não, são diretor, bilhões, diretor. Não tem como medir isso, não. São milhões de reais que eles ganham. Agora, os funcionários... Antigamente, eu lembro, há 25, 30 anos atrás, eu acho que eu já até comentei isso aqui no programa. Quando a pessoa falava assim, ah, fulano é funcionário do Banco do Brasil, é funcionário do Banerj. Ele era considerado rico. Ah, fulano é professora. Considerada rica. É verdade. É, ué. Tinha uma moral. Um professor ganhando salário mínimo. É um amigo meu que mora na minha rua lá, ele pediu demissão. Vou falar da onde? Do Banco Itaú. Sabe por quê? Ele estava ganhando R$ 1.300 por mês. E ele era caixa do Banco Itaú, ganhando R$ 1.300 por mês. Hoje, sabe o que ele faz? Vendedor de bebidas. Ganha mais de R$ 2.000 por mês. Vizinho da minha rua ali. Agora, pelo amor de Deus... respeito, né? Mais respeito. Não, estou falando, Ribeiro, não é só do governo municipal, estadual. Todos os banqueiros também. Federal, banqueiros. Não. Dos gente, exploradores, dos trabalhadores. Todos têm que entrar numa conjunção para melhorar o salário dessas pessoas. Porque eles têm os direitos. As pessoas trabalham nas lojas aí, lojas de material, de calçado, de tudo. Eu conheço amigas minhas, e uma liquidação, daqui a pouco está ganhando R$ 2.000 por mês. E um caixa de banco que tem uma responsabilidade enorme vai ganhar 1.200, 1.300. Um professor, uma professora vai ganhar R$ 800 por mês.